Vamos lá. E começando por Moisés, todos os profetas explicou-lhes o que dele se achava em todas as escrituras. Quando se aproximaram da aldeia para onde ia, fez ele com que ia para mais longe. Mas eles os constrangeram, dizendo: fica, Senhor, já se faz tarde. Então Jesus entrou para ficar com eles. Estando com eles à mesa, tomou o pão, abençoou e partiu-lhes e deu. E abriram-se então os olhos e conheceram, mas eles desapareceu diante deles. Disseram um para os outros: não ardia em nós o nosso coração quando pelo caminho ele falava, quando nos abria as escrituras? Deixa eu falar uma coisa para você, séria, o que eu vou falar é sério. Se as pessoas que estão abrindo as escrituras diante de você não te faz arder o coração, eles ainda não entenderam o tempo e o modo. Só estão movimentando as águas para você se banhar. O evangelho tem que fazer a gente arder por dentro, irmão. O evangelho tem que fazer a gente queimar. Tem que dar vontade de ir para casa, jogar tudo fora e sumir com Jesus. Quando você ouve o evangelho, dá vontade de voar. Mas eu estou falando do evangelho que não inclui homem, porque todo o evangelho que inclui você já está adulterado. Se o evangelho que você ouve não te faz ser transformado, não se faz ser melhor, se você não se torna melhor, melhor pai, melhor mãe, melhor marido, melhor esposa, melhor homem, mais generoso, mais querido, mais abençoador, se você ainda tem cara dura. Ele disse aqui, o sábio, o coração do sábio, ele formoseia o rosto, o coração alegre formoseia o rosto, a sabedoria tira a dureza do rosto. Que dureza é essa? Preocupação. O homem que anda em sabedoria, ele não anda preocupado, irmãos, porque ele só se ocupa no tempo certo. Ele não se preocupa, ele não se ocupa antes do tempo, ele anda preocupado no tempo certo. Preocupar é se preocupar antes de chegar o tempo da ocupação. É se preocupar. Um homem que anda em sabedoria, ele não anda preocupado. Por quê? Porque não chegou o tempo ainda. Se é o tempo de rir, para que eu vou chorar? Agora, se é o tempo de chorar, para que eu vou rir? Por isso que Jesus dizia: vocês estão desincronizados. Eu canto, vocês não dançam. Eu choro, vocês não lamentam. Pranteei e não choraste. Cantei e não dançaste. Jesus disse: vocês não estão entendendo a sincronia. Precisa mandar, se é hora de chorar, chora. Não tem problema, chora, mas fecha a boca. Não amaldiçoa ninguém, não transfere a culpa para ninguém, só chora. Se é hora de rir, sorria. Por isso que a Bíblia é clara: chora com os que choram, se alegrem com os que se alegram. Entenda o tempo que você está vivendo. E aí, irmãos, o que aconteceu?